gente aqui? Olha lá, ele está comendo bolo depois de ter nadado na piscina. E a gente tapou. Tá tapando? Já. Tá tapando, é. Ali é o maiô da Elisa. Tá bom esse bolo, Elisa? Tá bom? O gato soou. Bom? Aí depois é só comprar aquele cloro líquido. Você sim, né? Duas tranquinhas aí dentro? Duas? Acho que não, acho que uma só. Eu não sei qual que é. Tem que ver a medida, agora, é? Sujou o... Ah, tem problema, mano. Esse vestido é pra sujar. Tem que ver a medida para os litros. Aqui dentro tá com a metade da capacidade da piscina. Tem 500 litros aí dentro. Não tem 1000. Mas é bom deixar baixinho assim. Quer dizer, a piscina tem 1000, mas a gente não encheu tudo. É, por causa dela, né? Não, não tira, não. Tira nada. Daqui a pouco você vai de novo. Vamos ver como é que vai ficar. Vamos comer aqui, ó. Quer pupu? Quer suco? Eu quero bolo. Quer bolo? Pega aqui. E eu vou pegar suco pra eles. Tem que tomar cuidado a hora que ela for com o pé molhado aí pra... Eu sei. Abre aqui pra mãe, filho. Olha lá, olha lá. Opa! Quase. Não sei. Fica aqui, meu amor. Isso, aí é melhor. Nico, abre ali pro Thomas. Ele fica fácil, mãe. Nossa, não dá, o pai fecha muito forte. Fui eu que fechei. Que é, amor? Ai, que seja, então você fecha muito. Fica fácil de manter. Ah, sim, se quando... Se a gente conseguiu manter ela aberta, daquela vez, todo aquele tempo que ficou montada, é fechada, verdade. Então vai ser... Eu já abri, filho, só desencaixa. Sim. Uhum. Fechada vai ser melhor, né? Aí, pronto. Pode... Aqui já acabou, né, esse sanduíche? Uhum. Tem que pôr devagarinho. Amor, fecha aqui pra mim, mas não precisa fechar pra caramba. Eu não fecho pra caramba, eu fecho normal. Pra nunca mais. Oi, gente. Cadê eu aqui? Tô aqui. Hoje tava fazendo esse solzinho. Então a gente veio... Ui, desculpa. A gente fez a piscina, né? E fizemos tipo um piquenique do lado de fora, um café reforçado do lado de fora da casa. Ali naquela arinha que a gente tem. E daí as crianças foram na piscina, que o Paulo arrumou a piscina. Aí a gente ficou um tempão lá comendo, aí o Paulo fechou a piscina, vocês viram, né, tudo aí. Isso já era mais de 1 da tarde, agora acho que já é 4 e pouco, já quase 5. Que a gente tirou um cochilo, todo mundo foi dormir, foi descansar, porque a piscina cansou. E agora eu trouxe as crianças, o Paulo e a bebê ainda estão dormindo. Eu trouxe as crianças pra andar de bicicleta num lugar aqui que tem na frente da minha casa. Nossa, tem uma casa ali muito interessante. Que o homem tá saindo, só como ela é toda murada, eu nunca tinha visto ela por dentro. Vocês têm essas curiosidades, assim, quando vocês passam numa casa que só tem muro. Nossa, um monte de curiosidade pra ver como é a casa dentro. E agora que eu tô falando com vocês, o moço tava saindo. Ele abriu, mas é... Nossa, tem muito mato a casa. Eu gosto de casa assim, meu estilo de casa, cheia de mato. Mas é isso, gente. Aí mais tarde acho que a gente vai fazer umas lindicinhas aqui, sobrando um churrasco que a gente tinha feito. E é isso. Aí eu mostro pra vocês, tá? Será que eu vou virar aqui pras crianças? Vamos lá. Nossa, barulheira. Não, anda aí, filho. Faz barulho. Então tá, gente, depois eu volto, tá?
uma linguagem de pra todo mundo. Linguagem inventada pela Elisa. É uma linguagem secreta. Ninguém a sabe. A TT, Naná. TT, quente, Naná, água, cucu, suco. Agora vamos sentar ali, eu sento ali, eu sento ali. O que é que você quer? Cadê aquela faca de cabo de madeira que é pra cortar o churrasco? Ah, eu tava cortando o bolo. Veja se tá aí. Espera que eu vou pegar teu suco. Veja se tá... Isso. Onde tá o suco dela? Ah, tá ali. Esponja tem que pegar a nova, amor. Então, gente, pegar o suco da Elisa... E hoje estamos comendo aqui fora. E tá meio friozinho. Tá um gente, nossa, que escuro que tá quando eu liguei agora a câmera. Ficou super escuro.
Então, todo mundo já dormiu, as crianças acabaram de subir pra dormir. E agora deve ser umas 9 e pouco. 9. 9. Paulo falou, 9 horas em ponto. E agora eu tô de boa, já pus até meu pijama. Que eu vou ficar aqui, ó, no sofá, deitadinha. E agora provavelmente o Paulo tá jogando um pouco de videogame, mas acho que a gente vai ver um filme que a gente tá afim de ver já faz, acho que mais de uma semana. E quero ver se a gente supostamente vê. Eu tô no final do Silent Hill 3, o jogo sem fim. O jogo sem fim. É. Essa porra desse jogo, já tô jogando ele faz, pela soma do videogame, 9 horas. Ele não termina nunca. Ele não termina nunca. Então tá, gente, foi bem bacana hoje. Hoje a gente, vocês viram aí, né, teve piscina. Então, mas apesar da gente não ter saído de casa... Olá! Foi divertido, puta, apesar da gente não ter saído de casa. Quieto, amor, de fora. E teve piscina, teve comida ali fora, teve bicicleta, teve um monte de coisa bacana. E a minha bateria da câmera já acabou. Obrigada, gente. Até o próximo vídeo. Tchau. Oi, gorda. Oi, gorda. Oi. But I haven't lost my mind like you. Oi. You think that this is the work of God?